Bem, gente, bom dia. Nós estamos aqui com mais uma super quarta aqui no Cavalo Mercadão, a super quarta do Horti. E hoje nós estamos trazendo muitas novidades aí. Após esse feriadão, o Cavalo Mercadão preparou uma super promoção aqui no nosso setor de FLV. Como de praxe, todas as quarta-feiras, o encontro marcado é aqui no setor de FLV, aqui no Cavalo Mercadão. E hoje nós temos muitas ofertas aqui, gente. Nós temos o quê? A cebola nacional por apenas R$ 7,99 o quilo. Nós temos também o tomate longa-vida de R$ 5,99 por apenas R$ 4,69 o quilo. Nós temos também a batata inglesa, gente, de R$ 6,99 por apenas R$ 4,99 o quilo. Temos a melancia por apenas R$ 0,99 o quilo. Nós temos cenoura também, gente, de R$ 4,79 por apenas R$ 2,99 o quilo. Nós temos também, gente, na parte de frutas, nós temos maçã nacional de R$ 15,35 por apenas R$ 9,99 o quilo. Nós temos abacate de R$ 8,05 por apenas R$ 5,69 o quilo. Lembrando, gente, que você, além de comprar barato aqui no Cavalo Mercadão, você ainda pode parcelar em 3 vezes sem juros em todos os cartões. E você que é cliente Vancard, você ainda parcela em 4 vezes sem juros em todos os cartões. Então, gente, é uma super promoção hoje aqui no Cavalo Mercadão. E além da super promoção, gente, nós temos novidade, seu Pix Vale Hexa. Ou seja, a cada compra paga pelo seu Pix, você ganha o cupom para participar de R$ 6.000 em cashback. Então, aproveite, além de você comprar barato, você pagando com seu Pix, você pode concorrer ainda a R$ 6.000. Lembrando que nós temos sorteio hoje, então você que participou, fique na expectativa que o sorteio é hoje. Hoje você pode levar R$ 6.000. Nós temos mais sorteios, vai ser o mês todo com essa campanha. Então, não deixe de pagar com seu Pix, que você pode levar ainda R$ 6.000 em compras. E lembrando que nós fazemos ainda entrega a domicílio, então você que não pode levar suas compras, é só vir até o Cavalo Mercadão fazer que a gente entrega na sua residência. Então, Cavalo Mercadão, além do nosso setor de FLV, nós temos promoções no nosso setor de açougue, nosso setor de frios, nosso setor de padaria. Nós temos também um super encaixe que temos mais de 30 itens em oferta. Um exemplo aqui, nós temos aqui, ó, a cerveja Itaipava de 350 ml por apenas R$ 2,29, gente. Olha só, cerveja Itaipava 350 ml por apenas R$ 2,29. Nós temos também, gente, o café Maratá. O café Maratá é uma super promoção aqui do atacado. É, se você comprar uma caixa, você vai pagar apenas R$ 6,99 a unidade. Então a caixa sai R$ 139,80. Nós temos também, gente, o óleo soia. O óleo soia por apenas R$ 7,99 a unidade. Então, preço lá embaixo. Então, é o nosso encaixe aqui do Mercadão, além das nossas ofertas do nosso setor de FLV. Nós temos também um super encaixe aqui para você, nosso cliente. Nós temos também um óleo de milho. Óleo de milho por apenas R$ 15,49 a unidade. Se você é cliente Clube Super, você vai pagar apenas R$ 12,90. Então, gente, aqui o Cavalo Mercadão hoje está com essa super oferta. Muitas ofertas. Então, gente, vem até o Cavalo Mercadão, que hoje você vai sair daqui com economia, comprando mercadoria com qualidade, com preço lá embaixo. Então, é só aqui no Cavalo Mercadão, aproveite, venha que nós estamos esperando você. Então, aproveite, gente, hoje é o dia de comprar barato aqui, só aqui no Cavalo Mercadão.